E aí, motorista, você tá doido, motor? Paradinho, procurando o que fazer. Teu tempo até tirar a barba. Ei, motorista, a casa caiu, não tem serviços que tem, as contas que faz não bate. Você tá doido. Tal do Meritituba, fazendo conta aqui. Teve até os meninos ali que falou muito também. Pessoal do Mato Grosso, tô com um monte de amigo meu lá. Então a gente tá feio, viu? Tô vendo a possibilidade de estar desmontando um graneleiro, meu amigo. Tirando a parte de cima do graneleiro, coisa que eu não queria fazer de jeito nenhum, viu? Não vai ter jeito não. Vai ter que tirar o graneleiro pra puxar um cimento, por enquanto. Vai ser a única opção por enquanto, né? Então, motorista, é o seguinte, rapaz. Não quero decepcionar vocês, não, mas por enquanto eu vou ter que dar um tempo do Meritituba. Um amigo meu, o Paulo, ele tá lá, sabe? Ele tem 4 dias que tá na frente, depois do Progresso, sentido Santa Júlia. Ele tá no Nove Eixo lá, curtinho. A gente sempre roda junto lá. E ele tá lá, rapaz. 4 dias, banhando com água de chuva. Graças a Deus tem um pessoal do Posto Mira, passou lá. De novo o Posto Mira ajudando, né, a gente lá. Sabe? E o exército também passa de vez em quando ali também. Dá um apoio na medida do possível, né? Que é tanta gente. Não adianta só criticar também, né? Nessas horas acho que a gente não adianta se criticar, acho que tem que se unir. Porque a boca tá escura. Não é só a lama, não. Aquela lama lá. Ela é consequência de um mau trabalho que nós estamos tendo no caminhão, no autônomo. Eu vou falar pra você, eu tenho um caminhão só e eu não tô conseguindo dormir direito com tanto compromisso que eu fiz contando com essa safra. Você entendeu? E olha, eu vou falar pra você uma coisa, Deus é mais. Minha Nossa Senhora, eu tava sem pneu, como todo mundo acompanhou ali, os pneus ruins. Aí eu falei, eu fiquei segurando, segurando. Segurando pra fazer conta de janeiro pra fevereiro, porque tem a safra, né? Cadê a safra? Não sei onde botar essa soja. Caminhão, minha Nossa Senhora, apareceu de todo lugar. É normal. Quem puxa grão, ele vai pro Maranhão, ele vai pra Colinas, ele vai pro Aratu, ele vai pra todo lugar. Então, assim, não tem como reclamar, porque o Brasil, graças a Deus, ele tem muito espaço pra gente trabalhar, mas infelizmente. Esse ano no Meritituba, além da lama, porque você vê ano passado que a gente. Ano passado a gente passava ali quase 130 km de chão. Hoje não tem 60 km de chão intransitável, por enquanto. Eu não sei não, cara. Eu tô preocupado, viu? Tô com medo. Vou tentar o cimento para ver se não vou ter que voltar a ser empregado de novo. E eu vou se eu voltar a ser empregado, eu vou voltar com orgulho, porque eu tenho gente que eu tô devendo pneu, que eu comprei pneu, que eu comprei um monte de coisa, que gastei com diferencial. E essas pessoas são pessoas tão boas. E eu não posso deixar elas não, porque caminhão é uma corrente, a pessoa tá te, você deve a pessoa, a loja deve outra e aí vai, né? Então, assim, eu peço a Deus que eu consiga manter esses compromissos aí, mas já tá atrasado. Por isso que eu vou pra esse cimento pra ver, vou dar minha última cartada. Aí se daqui um mês ou dois o Meritituba voltou, com fé em Deus é voltar lá no Meritituba e trabalhar. Porque eu vou ser bem sincero, eu me acostumei a trabalhar no Meritituba, é um lugar muito bom trabalhar, você volta vazio, sempre tem carga. Apesar dos pesar, eu confesso que eu me acostumei a trabalhar ali. Eu me adaptei, sabe? Entendeu? Tem o pessoal da borracharia Cigabem lá, um pessoal, muita gente fina ali no Matupá. Sabe? Tem pessoas muito legal ali, muita gente fina ali, viu? Acaba que você cria um vínculo na linha, né? Mas é assim, infelizmente a conta não tá batendo não. Toda carga tem demais. Não tem condição, cara. Na situação que tá, ainda carregando o Meritituba do Sinop a 190, 185 na cidade, 190, 210 em Sorriso. Agora não tá travado, né? Não tá carregando nada. Mas eu vou te falar, tá difícil. Peço a Deus aí que dê tudo certo, motorista, porque o trem tá feio. Mas eu não quero decepcionar vocês, eu quero que vocês aí tenham aí liberdade,
Tem muita gente fazendo vídeo ali do Meritituba. Um amigo meu, Paulo, mandou para mim os vídeos. Vou postar aí para vocês agora. E assim, eu vou tentar. Se eu montar o granel amanhã, eu vou passar lá, eu vou mostrar para vocês. Eu tô aqui em Brasília, tô na casa do meu pai. Tô em frente à casa do meu pai. Parei aqui agora há pouco. Só para dar essa declaração para vocês. Cheguei do Nordeste, graças a Deus, tudo em paz. E assim, tô aqui na casa do São José Maria, né, meu pai. Passei agora há pouco na minha mãe ali, Dona Maria Sônia. Tá lá, graças a Deus. Minha inscrita do canal. Depois eu vou fazer um vídeo lá mostrando minha mãe também. Gente fina demais, batalhadeira. E eu, na hora que eu fico até, sinto muito por não poder dar a mão pra ela hoje, porque o que que nós estamos fazendo da vida, viu? De serviço maluco nosso. Trabalha dia a dia e não tá sendo rentável. Mas Deus é mais, eu sou um cara bem otimista, sabe? Porque se a gente não for otimista, como é que vai fazer? Mas Deus é mais, meu amigo. Eu vou tentar aí, vou mostrar pra vocês os vídeos lá dos meninos que eles fizeram. E muito obrigado aí vocês. E espero que vocês gostem dos futuros vídeos aí. E vou tentar mostrar pra vocês aí, meus amigos lá que mandou pra nós esse vídeo pra mostrar. Falei, Cláudio, mostra pro pessoal aí seu aí mostrar. Ele, não, vou mostrar agora. Vou tentar mostrar aqui. Beleza? Fica com Deus, tudo de bom, aquele abraço, muita humildade aí pra vocês e tudo de bom. Beleza? Aquele abraço, meu amigo, tudo de bom. E nós vamos pro Pará, vamos pra todo lugar, mas talvez vai ser com cimento a partir de amanhã. Amanhã que eu vou ter a decisão correta, tá na mão de Deus. Beleza? Tudo de bom, fica com Deus, um abraço, tudo de bom. Saber que eu te amo e me tratar assim. Eita, pô, aí sim, olha. Aí a Meritituba, Merit Night, olha só, cara. Rapaz, aqui no Meritituba você vê tudo, menino. Pioneiro, cara. Mas é motorista do martelo. Ai, do martelo tá dando certo. Você disse que é marteleiro, rapaz. Ó, os caras falam que é só gaúcho lá que quer. Mas eu... Cadê a assistência, martelo? Aí, pra você cadê? Não tá parecendo um sapo cururu marrado pro meio, olha lá. Tem que dar comida, tem que dar as coisas pra comer, que ninguém vive de água, não. Não comer de três em três dias, não. É no almoço, não. É, café, café da manhã, é. Olha o milico indo embora. Nem veio aqui, deu balão ali e foi embora. Nós tá com fome. Nós tá com fome aqui, ninguém almoçou, um monte de gente aqui, ó. Rapaz. É, depois fala aqui da assistência. Vê até ali, bordou pra trás. É, então. De fila pra trás ainda. E cadê, cadê? Pra trás aqui, eu dando de fila pra trás aqui, ó. Cadê? Rapaz do céu. Aqui, galera. Aqui, Exército Brasileiro, Maldenito, deixando nós jogados aqui no Pará. E Posto Miriam, vem lá de Meritituba, mais de 200 quilômetros, servir água pra gente, viu? Tá aqui a galera aqui, ó, todo mundo aqui. Isso é uma vergonha pro povo brasileiro, pra esse presidente também, viu? Governador e tudo. Olha o banho do mineiro, olha o mineiro tomar banho. Ô Juninho, você nunca viu o mineiro tomando banho? É a primeira vez na bica d'água. Aqui é parceiro nosso, eu conheci ele na fila aí, tá junto com nós aí, ó. Fazendo um rango aqui, comida mineira hoje aqui, você não tá doido, você não tá entendendo não, velho. Olha o marteleiro, ó, o marteleiro aqui, ó. Outro marteleiro aqui, ó. É nós aqui na parada, amigão. Olha de ponta cabeça aqui, é nós aqui. Olha lá, ó. Velho barreiro, mineiro, marteleiro.
Nós temos que dar graças a Deus o velho ali que tá dando wi-fi pra nós, ó. Você não tá entendendo não, moço. E chuva pra cá. Chuva, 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 chuva. Olha aqui, Bolsonaro. Aonde tem 90 quilômetros de fila de caminhão que liga Moraes Almeida a Novo Progresso, que dá 100 quilômetros. Falta 25 quilômetros para ser concluído. Olha a fila de caminhão. Hoje, sábado, dia 2 de março de 2019. Olha aqui, se isso não tem que chegar. Esse asfalto está 2 anos e meio na mão do exército. E, no entanto, eles não estão fazendo nada, absolutamente nada. Você tem, precisa cortar na própria carne. Porque não existe isso. É milhões e milhões de sacas de cimento que chega. É milhões e milhões de litros de óleo que chega. Não fizeram 5 quilômetros de asfalto ainda. Ninguém sabe aonde está sendo, para onde está sendo destinado esse óleo diesel e esse cimento. 90 quilômetros de fila. Aqui, ó, os heróis. Heróis são esses, ó. Sofrimento desses homens. Os desbravadores, aonde que eles movem a mola mestre do Brasil, onde que move o Brasil são eles. E digno de toda consideração e todo o nosso respeito, Bolsonaro. Beleza? Falei mesmo, Paulo Viola. Tchau, obrigado.